Tony, uns minutos de começar aí o segundo concerto, depois de um primeiro concerto fantástico como foi, como é que a expectativa para este segundo concerto? A expectativa agora está alta porque realmente segunda-feira foi fantástico, teve um ambiente fantástico e espero que hoje seja igual. Aliás, eu vou-lhes dizer quando entrarem em palco que eles segunda-feira foram brutais, que é para ver também se acontece que consigam ser melhor ainda hoje. Mas foi Deus que te enviou, no meu caminho te pôs, para dar-se à minha vida outro sentido. Bom, espetacular, isto é uma iniciativa inovadora em Portugal, a Agência Abreu está a fazer história e para mim é gratificante fazer parte também da história da Agência Abreu que inicia-se hoje e certamente se irá repetir no futuro. Estou maravilhado. Hello.